galerinha do YouTube, nós vamos até aquele escuro ali, olha, até aquele escuro ali, né, Débora? Isso aí! Agora eu vou atravessar aquele escuro. É, bate aqui. Bate, Dedinhos. Vai ser um obstáculo bem difícil. E a gente vai conseguir atravessar tudo aquilo. Então Até ali, gente, olha. Fique ligadinho aí na telinha, pessoal. É. Bate. Agora vou eu. Ai, meu Deus. Nós temos que ser corajosas. Sim. Débora! O que foi? O som da câmera. O que foi? Nada. Caramba. Eu escutei um barulho muito estranho. Meu Deus, eu tô com medo. Agora é ela, agora a Daniele. Ela vai enfrentar aquele escuro, aquele grande obstáculo. É um obstáculo difícil. Mas ela tá conseguindo. É isso! Ela conseguiu! Tá, ela não sei se ela consegue ver direito. É muito assustador. Cheguei! Ela chegou! Pode ir. Dedinho!